Live, traz aqui Minecraft 1.20, mano. Finalmente a atualização 1.20 chegou aqui no Minecraft Bedrock, mano. Bedrock, isso mesmo. Então, sobre aqui, bora. Eu vou criar um mundo survival aqui, mano. Tentar ver se eu encontro esse bioma aí, mano. É, bora que bora, né? Tentar, né? Deixa eu ver se sobrevivência, dificuldade difícil. Colocar survival. É, survival. Deixa eu ver. Criar mundo, vai. Criar mundo logo. Pronto, está carregando aqui, mano. Então, galera, só bora aqui bora. Gerar o mundo aí, mano, pra sobreviver, né, mano? Não mostrar isso aqui novamente, né, cara? Que esse negócio é meio chato. Beleza? Tá gerando mundo, construindo terreno. Beleza, então. Bora que bora. Beleza? Tá carregando. Bora, mano. Bora. Pronto, carregando. Pronto, vamos. Bioma de neve. Boa, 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 boa. É. Minha acessibilidade tá um pouco ruim, mano. Mas eu consigo jogar, mano. Depois eu vou ajustar. E aí, beleza? Calma aí que eu já vou ler como. Calma aí. E aí, Lizade, beleza, mano? Seja muito bem-vindo aí à live, cara. Seja muito bem-vindo à live de Minecraft 1.20, cara. Calma, mano, minha sensibilidade de mexer a tela tá muito ruim, cara. Vou ter que ajustar minha sensibilidade, cara. Deixa eu ver aqui. Onde é que ajusta isso, mano? Cadê controle? Sensibilidade. Calma. Sensibilidade. Calma, precisa baixar. Pronto. E aí, mano, seja muito bem-vindo aí à live, cara. Agora. Pronto, mano. Agora não fica balançando tanto. Pega bastante madeira, né? Então, por favor. Entendi, mano. É que tipo, mano, é como coloco, tipo, como deixo a minha acessibilidade em 30, fica melhor pra eu mexer a tela, cara. Até pra eu lutar, às vezes. Que, pra falar a verdade, às vezes eu sou um pouco ruim no PVP, cara. Deixa eu fazer aqui. Pronto. Vou pegar essas frutinhas. E se eu tiver com fome? Calma. O que aqui? Eu acho que eu não sei, mano. Tipo, eu vou fazer minha casa. Vou ficar um tempo aqui e depois caçar o novo bioma, mano. Eu acho que eu vou fazer uma série caçando esse bioma. Pronto, ovelha. Ovelha é difícil, mano. De achar uma aqui, mano. Os lobos matam elas. Ó, mano, como eu sou ruim no ataque, velho. Calma. Vai. Pronto. Deixa eu fazer um equipamento, né? Picareta. Toda vez a única coisa que eu faço é só picareta e madeira. Que o resto. Tudo de pedra. Ou é ferro quando eu tenho. Beleza, deixa eu quebrar aqui. E aí, mano, tu também joga Minecraft, cara? Beleza. Eu acho o bioma de neve bonito, mas eu acho ele ruim para construir e fazer as coisas. Sim, mano. Só que uma coisa que eu acho mais ruim do. Uma coisa que eu acho ruim do bioma de neve é os esqueletos. Aqueles esqueletos, sabe? Que tipo, uma vez eu nasci num bioma de neve, só que era plano, tinha plano, poucas árvores. Aí o que aconteceu? Ficou de noite, os esqueletos não paravam de me matar, velho. Toda hora me matando, velho. Eu não aguentava mais, cara. Eu tive que me esconder em um buraco, esperar o dia amanhecer e buscar madeira e fazer uma casinha para tentar proteger uma noite, né? Isso que aconteceu, mas minha habilidade de começar o jogo evoluindo tá mais rápido. Cadê? Posso esquecer não, mas trabalho. Espada, machado, picareta, fornalha. Calma. Tá tudo bagunçado, mano. Deixa eu colocar aqui. Deixa eu deixar tudinho aqui.
Pra pegar aqui. Entendi, mano. Só chegar agora, mano. Chegou a 1.20, mano. Finalmente, cara. Só pra, tipo, primeiro a atualização ficou só pra Minecraft, mas hoje mesmo lançou, mano. Cara, eu tava muito animado com essa atualização, cara. E aí, Vini, beleza, mano? Seja muito bem-vindo aí à live, cara. Você novamente apareceu, mano. Seja muito bem-vindo aí, mano. Deixa eu ver aqui. Acho que tá bom, né? De madeira. Só bora, mano. Deixa eu quebrar aqui. Pronto. Agora precisa achar a ovelha. Urgente. Cadê? Deixa eu derrubar essa árvore. Ah, um porco. Boa, boa, boa. Deixa eu matar, pegar essa madeira e eliminar ele. Não sei nem se tá anoitecendo, cara. Mas beleza, deixa eu quebrar aqui. Pronto. Cadê o porco, velho? Oxi. Ali, ali, ali. Pronto. Pronto. Consegui comida. Agora eu preciso achar mais duas ovelhas pra pegar lama. Que se não, já era, cara. Vai anoitecer e os monstros vão me tacar em porrada, velho. É o que sempre eles fazem, né, mano? Beleza, mano. Subora. Deixa eu ver aqui. Sim, mano. Chegou a 1.20. A tela de fundo tá incrível, cara. Chegou hoje, cara. Umas. Medi tanto, cara. Medi tanto, chegou a atualização, mano. Calma. Ah, mano, eu tô correndo. Opa, raposa. Que isso? Eu posso alimentar a raposa com isso? Que isso, mano? Nem sabia disso. Uma caverna. Eu vou ou não vou? Aquela que eu vou, mano. Eu quero. Primeiro, antes de eu ir nessa caverna, que eu tô pensando. Chegou o quê? A 1.20, cara. Para Minecraft Bedrock. Quanto chegou para Android, iOS, PlayStation, Xbox e Nintendo Switch, mano? Preciso achar um animal aqui rapidinho, cara. Rapidinho. Preciso achar. Opa, ovelha, ovelha, ovelha. Pronto. Agora eu posso voltar pra cá. Beleza. Deixa eu colocar aqui. Calma. Calma aí, eu preciso dividir aqui, mano. Pronto. Fazer tocha, cara. Que é tipo, mano. Que eu vou fazer pra eu minerar essa caverna, mano. Só bora. Eu ainda não atualizei o meu mine. Entendi, mano. Mas tipo, cara, o seu mine é comprado ou versão mesmo, cara? É o quê? Uma ovelha. Uma ovelha. Calma. Beleza. Calma. Calma aí. Vou ter carvão suficiente pra dar uma minerada nessa caverna. Pronto. Vou fazer uma cama. Pega aqui mais tocha. Tocha não, mano. É, como é mesmo? Carvão vegetal. Acho que é assim, né? Deixa eu quebrar aqui. Fazer bastante tocha, mano, aqui, né? Sim, não tem como. Deixa eu pegar essa mesa de trabalho pra não esquecer. Marcar meu spawn aqui. É, mano, é uma caverna.
Sim, mano. É só um lugar aqui mesmo, cara. Fez um som estranho que eu tô. Calma aí. Não, é a beta, é a original. Eu até consigo jogar com os. Entendi, mano. Calma, eu saí dessa caverna, mano. Tá anoitecendo já, mano. Quer dizer, não é a caverna, mano. Eu preciso de uma caverna. Entendi. Calma, não. Calma aí. Parco não, rapaz. Tô meio noob. Beleza. Beleza, regenerar aqui. Tá anoitecendo, eu preciso. Tentar achar uma caverna pra achar uns ferros assim, mano. Só apareceu por um segundo a nova folha. Mas é quando eu joguei. Entendi, mano. Entendi, cara. Deixa eu ver aqui. Pronto, precisa tomar cuidado pra não levar dano. Tá agachadinha. Pronto. Essa. Deixa eu vir pra cá. Agacha. Eu não consigo. Oxi. Calma aí, deixa eu comer aqui primeiro. Ah, serve assim mesmo, rapaz. É um lobo. Agora eu vou ter que achar uma caverna de verdade. Não, não, na caverna eu acho. Beleza, mano. Agora vamos aqui. Mais um bioma de neve. Acho que é a continuação do outro, né? Deixa eu ver o que tem aqui. Mano. Ah, eu acho que não, cara, não é. Calma aí. A tecnologia chegou, mano, tô bem. Calma. Calma aí. Galera, parece que eu achei. Acho que eu achei um monumento, cara. Aquelas construção. Calma. Achei, galera. Achei a primeira construção da 1.20, cara. Pra isso precisa na pá, né? Urgente. Vai ser de. Pronto. Vou tomar cuidado pra não quebrar esses blocos. Calma. Pronto. Dá uma cavada aqui, cara. Beleza. Quebra tudinho aqui, rapaz. Sorte que tem picareta, né, mano? Tomara que seja o que eu tô esperando, mano. Porque se não for, fica muito triste, cara. Calma. Calma. Ai, minha cabeça, velho. Ah, folha. Calma. Eu não sei se é grande, mas se for pequeno aí é triste, mano. Acho que vou fazer o. Calma aí, calma aí, calma aí. Calma aí. Calma aí. Acabei de fazer um negócio. Aqui. Pra fazer isso eu preciso de uma barra de cobre, um graveto e uma pena, mano. Não vai ser difícil a pena, mas um cobre também não. Vou fazer o coisa para o pincel para escavar isso aqui, mano. Deve ser coisa da 1.20. Não sei, mano. Tô achando que é aquelas construção da 1.20 que aquele negócio lá, mano, que você encontrar uma construção embaixo, se você cavar, mano. Tô achando que é. Deixa eu cavar mais fundo. Só sei se eu fazer o. Calma, preciso de cobre, urgente.
Marcar meu spawn aqui e procurar cobre. Cadê? É, aqui não vai achar, né? Eu preciso achar uma caverna vizinha aqui perto, mano. Eu acho que aqui nessas montanhas não vai ter. Tem uma chance que não tem nervos nas coisas, mas eu vou ter que dar cavar fundo, cara. Preciso achar uma caverna. Deixa eu ver. Achei cobre, galera. Achei cobre. Mano, não sei se foi sorte, mas o cobre vai ajudar. Agora só preciso de uma pena de uma galinha, mano. Só uma barra, né? Mas vou pegar mais, que às vezes o pincel quebra rápido. Agora preciso de uma galinha, urgente. Qual uma galinha perto, mano? Eu vou achar uma galinha, mano. Daqui, vem pra cá, vem pra cá. Você apareceu, você morreu. Mano. Não, eu não quero um lobo, cara. Não nasce um spawn na galinha, mano. Agora começa a chover as ideias, mano. Calma, cadê? O que aqui? Porco. Não quero porco, mano. Eu quero uma galinha. Urgente, urgentemente. E quando o cara quer uma coisa, o Minecraft deixa difícil, cara. Não é brincadeira? E aí, mano, toma que a lag não esteja travando, mano. Por amor de Deus, cara. Eu preciso urgentemente, mano. Uma pena de uma galinha, mano. Acho que. Calma. Vai ser fácil encontrar nenhum verde, um branco, um verde, as ideias, mano. Mano, cadê? Tô até plantando essas coisas, velho. Essa ideia. Não. Calma. Mano do céu, eu só quero uma galinha, mano. Será que é difícil, mano, achar uma galinha aqui, velho? O jogo fica deixando essa coisa difícil pra mim. Ah, não, é um lobo, cara. Que isso, mano. Só acho que eu não me perdi aqui, não, mano. Deixa eu vir pra cá, mano. Fica o um negócio pra correr, velho. É, mano, a minha skin é essa daqui, ó. É o Tails humano, cara. Beleza. Mano, será que é difícil de spawnar uma galinha hoje na 1.20, velho? Oxi, mano do céu. Mano. A neve me enganou, pensei que era uma galinha, mano. Cara, velho. É difícil spawn. Olha lá, spawnou! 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 Não posso perder não, senão. Pronto. Pronto, calma. Agora. Olha o novo bioma. Então assim, deixa eu fazer aqui. Esqueci, mano. Precisa assar as coisas primeiro. Só acho que eu tenho carvão, mano. Ajuda o carvão. Calma. Deixa eu colocar aqui. Pronto. Beleza. Não sei porque uma árvore tá fazendo aqui no meio do nada, velho. Deixa eu ver. Parecia mesmo, não era. Oxe. Beleza. Agora. Não, cara. Como aí? Não tá indo. Então quer dizer que não é suspeita. Entendi. Calma.
Então é aquelas construções lá que tem coisa suspeita, mano. Opa, tá acabando mais fundo. Tem mais dessa. Deixa eu ver se tá anoitecendo. Não, mano. Tem que tomar cuidado pra não anoitecer pra eu me. Ó, mano, tomei um susto aqui, velho. A vaca apareceu aqui. Pensei que era um zumbi, cara. As ideias. Vem pra cá, vem pra cá. Não, não. Pega aqui comida. E hora de dormir, cara. Pronto. Agora sim, mano. Não tem chance de nenhum. Mostrou. Bora dar uma cavada mais a fundo, mano. Olha o que tem aqui, mano. Se não tiver nada, mano, eu fico triste, cara. Não sei se é uma. Mano, eu tô achando. Mano, é construção grande. Aquelas coisas lá que tem uma coisa. Como é mesmo? A coisa suspeita. É, eu sei lá, não preciso pesquisar mais. Não. Calma aí. Uma coisa que eu reparei que eu tô com muita fome aqui no jogo, cara. Vou fazer um churrasco, galera. A escavação tá bom, mano. Cava mais, bora cavar mais. Com isso, não dá pra fazer nada, mas. Ó, calma. Eu ia cavar tudo isso. Calma. Mesmo, tem um pá, né? Tinha esquecido. Esse bloco é muito suspeito, rapaz. Eu vou cavar até cair num. Não sei. Mano, é muito, cara. Calma. Não é não. Eu desisto, cara. Se tiver um esmeralda ou uma coisa na cascaia do suspeito, não tô nem aí. Eu vou cair fora daqui, mano. Eu vou continuar explorando o mundo. Temos umas. Entendi, né? De cara na parede, mano. As ideias. Pronto, agora eu vou organizar meus itens. Deixa isso aqui. Entendi. Bora quebrar tudo isso. Um frango já consigo regenerar 3 barras de fome. Tô dizendo. Pronto, mano. Bora seguir nossa viagem. Vou tentar achar uma caverna, né? Poxa, uma madeira aqui, as ideias. Acho que eu vou por aqui por cima, mano. É uma boa ideia, né? Acho que na minha opinião, eu acho que na minha opinião sim. Eu sou ruim no parkour, cara. Esses parkour. Mano, eu não consigo. Calma. Pronto. Mas eu não acho. E aí, Kaique, beleza, mano? Boa noite, bom dia. Uma vila, mano. Uma vila, cara. Uma vila, vila, vila. Galera, atenção, vila. Achei uma vila, achei uma vila. Uma vila, cara, que isso? Uma vila do. Ah, não, cara, uma vila, que isso, mano. Não quero nada, não. Se tiver minérios, eu aceito como pagamento. Viu, aldeões? Eu aceito trocar, beleza. Eu vou roubar umas. Kaique Gamers Oficial, seu canal novo é Kaique. Eu acho que é teu canal, né? Que tu tava falando, mano. Você assistiu a live do.
Você vai assistir. Sim, mano, eu vou assistir. Olha, deixa eu ver que hora é aqui. É 6h45, né? Acho que eu. Deixa eu ver. All in Glue. Quem quer essa seed aqui, mano? Quem quis essa seed? Olha que eu achei, mano. Não tão raro. Olha, procurar e fazer um. Pô, nada, velho. Vou pegar tudo pra mim. Deixa eu ir pra cá. Gente, eu posso falar. Sim, mano, fala aí. Mas pra fazer o quê, velho? Vou dar um fora daqui, mano. Ah, entendi. Nossa, Zaria, pronto. É pra fazer o que aqui? Alguém me ensina alguma coisa, velho. Entendi. Mano, é pra fazer o que aqui? Ó, vem, vem. Só tem água aqui, velho. Qual o problema disso? Dá missão aqui, vou conseguir zumbi. Toma, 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 toma. Oxe, as ideias do cara, velho. Você não conversa não, boa. Tchau, tchau. Quem quiser essa seed é só falar, mano. Gelada, mano. É o quê, mano? Calma aí. Hoje estava. Tá gelada o cara. É, mano. Na verdade, eu que tava pensando na serra de cor. Eu só te convidei, cara. E não vem com essa, não, mano. Eu vou subir aqui, mano. Pão. Quem quer um pãozinho aí, rapaz? Ninguém viu nada, não peguei nada, velho. Entendi, velho. As ideias. Opa, eu vou pra cá, mano, que eu quero pegar tudo essa vila. Não totalmente tudo, né? Galera. Quem tá vendo o que eu tô vendo, mano? Cara, velho, olha isso, mano. Não, cara, ela só tá começando ainda. Só tá começando. Olha o que eu achei, velho. Quem vai me enfrentar agora? Uhahaha, eu sou inevitável. A vila é boa, mano. A vila é boa. Fica aí, mano. Sou muito sortudo, rapaz. Tipo, quem quiser a sede dessa vila e as coordenadas daqui, mano, é só falar. Fogueira boa. É mesmo, cara. Dá pra eu assar na fogueira, rapaz. Deixa eu ver. Fala, Kaique. O que tu quer, mano? Ó. Ó. Ó o churrasco aí. Quem quer o churrasco, mano? Ô, cara. Tu quer levar um silencio, mano. Vou te silenciar na live, cara. Se tu começa a computaria, rapaz. Tu fica com brincadeira sem graça, mano. Pronto. Fica aí, Kaique. Tu vai ver, mano.
Deixa eu ver aqui, ver essa materna aí, passar aqui, rapaz. Muito prático, rapaz. Prático e fácil. Pronto, vai. Bora, que demora, rapaz. Que isso. Obrigado. Gente, mano. Plantação de batata. Acabou a vila, mano. Fui a mim. Beleza, mano. Tchau. As ideias do cara, velho. Entendi nada aqui, mano. Mas acho que a vila não acabou, não, velho. Hora de dormir, rapaz. Olha o tanto de coisa aqui, velho. Bora dormir, mano. Bora. Beleza. Pronto. Pronto. Mais uma noite boa, rapaz. Deixa eu agachar. Você vai fazer live? Não, cara, eu tô pensando em fazer até umas 7 horas, 7h20 ou 7h30, por aí, mano. E, tipo, cara, eu começo umas 6 horas ou umas 6h30, mano. Depende quando eu não tô meio que ocupado, né, mano? E, tipo, às vezes eu tô ocupado editando vídeo que eu não consigo fazer live. Beleza. Beleza. Deixa eu pegar tudinho aqui. Pronto. Calma. Calma, eu não posso pular em cima, senão estraga. Calma. Deixa eu passar agachadinho. Ó, como isso é prático, mano. É futuro aqui, rapaz. Essas ilhas são tudo futurística. Ô, Nitinho. Nitinho, uma brincadeira. Você vai lançar um vídeo. Como assim, Caíto? Eu não entendi, cara. Não tô entendendo o que tu tá falando aí, cara. Esse menino é meio maluco. Eu tô dizendo que ele é, velho. Beleza, só bora. Aí, mano. Ixi, quase estraga a plantação. Mano, tô com medo de estragar a plantação, velho. Pronto. Calma. Tô pensando em fazer o quê? Calma. Levei dano. Calma. Deixa eu colocar aqui. Poxa, as ideias, mano. Calma, ali tem mais uma construção, velho. Vou subir lá, mano. É um gatinho, velho. É um gatinho. Vou ter uns gatinhos. Opa. Deixa eu ver. Eu quero. É, mano, tá pobre. Como assim, mano? Ver as armaduras. Só que pra personalizar, você tem que achar os coisas, mano. Uns itens aí pra personalizar. E você só acha nos coisas lá no fundo, no oceano. Na mansão dos pillage. E assim vai. Mais pão, mano. E aqui os gravetos vão ajudar, mano. Deixa eu tirar aqui. Deixa eu tirar algumas coisas que só vão ser inúteis.
Aí eu deixei um presente aí pro aldeão, pra não dizer que eu peguei as coisas tudo. Poxa, voltou aí, Kaique. Mano, essa vira não acaba não, velho. Tá bom, Kaique. Eu sei que tu voltou, mano. Como é bom o cara mora no, acha uma vila, cara, porque tem muita coisa que ajuda, mano. Tem uma cama ali, as ideias. Será que pra aqui tem mais construção? Não. Ainda faltam umas casas que eu preciso explorar. Opa, tem segunda andar. Então, foi de casa, tem ninguém, tem nada. Ok. Foi tapeado. Vou colocar o. Beleza, mano, pode ir lá. Beleza. E deixa eu vir pra cá. Esmeralda, mano. Ninguém viu nada. Oxe, as casas são conectadas, mano. As ideias. Eu acho que não tem. Deixa eu ver. Não, não fui nessa, não. Fui. Calma. Pronto, eu acho que já explorei a vila bastante. É, então. Como assim? Vai aparecer um vídeo. Como assim, mano? Como assim apareceu um vídeo, cara? Não, nenhum escrito novo, beleza. Calma, vou avançar aqui, rapaz. Então, tchau, Vila. Você ajudou bastante. Assaltei tudo. Agora eu vou avançar, mano. Sorte que eu peguei bastante comida, mano. Porque a vila, a viagem pode ser longa, mano. Deixa eu descer aqui, só que eu tô quase full ferro, mano. Mas ele é mais fácil pro cara andar, mano. Deixa eu avançar, mano. Tentar achar outro bioma. E tentar achar o bioma de cerejeira. Beleza, mano. Sobora. Calma. Eu acho que eu tô saindo do bioma de neve, mano. Sobora. Tô saindo, mano. Agora você achar umas montanhas, mano. Que é lá que o bioma de cerejeira é, mano. Que ele spawna. Aí tem uma coisa de abelha. Esse é um bioma legal aqui, mano. Deixa eu comer aqui um pouquinho. Pra não morrer de fome, né, no jogo. Bora sair aqui, mano. Vou sair deste buraco. Aqui, bora. Cheguei no pântano, mano. Provavelmente eu não acho coisa da bruxa, não. Casa da bruxa. Não vou nem coisar, mano. Vou ignorar. Vou pra cá, mano. Eu acho que. Não sei, mano. Se eu tenho. Oh, mano. Pensei que era o bioma, mas é tão fácil assim encontrar, não, velho. Agora eu vou sair, mano. Bioma de pântano, mano, essa ideia. Ah, mano, sacanagem, eu tenho que ir. Esse bioma, cara. Beleza. Só bora que bora. Uma ovelha preta, tô nem aí. Beleza. Calma. Bora avançar. Oxe, duas ovelhas nasceram aqui, rapaz. Essa aqui vai ser bem. Bem mesmo difícil, mano. Um sapo, mano.
Beleza. Bora que bora. Poxa, as abelhas, mano. Opa. Ah, pensei que era uma caverna, mano. Ah, mano. Mais bioma de pântano, essa ideia. Beleza. Oxi. Mas é fundo, mano. Socorro. Beleza, já tô em outro bioma. Eu preciso, tipo, o bioma estrangeiro só acha mais nas montanhas. Então tem que achar uma montanha, mano. Isso aqui. O trabalho vai ser bem difícil mesmo, cara. Deixa eu ver. Então, só bora. Galera, deixa o likezão aí, mano, que ajuda bastante, mano. Beleza, vou avançar aqui. Beleza. Pra que bora, mano. Será que eu vou achar bem cerejeira, mano? Não sei, mano. Que é difícil. Confia, mano. Calma. Tá anoitecendo, mano. Eu vou continuar correndo aqui um pouco. Depois dormir, né? Senão vai ficar feio aqui, rapaz. Beleza. Bora que bora. Beleza, mano. Eu vou colocar a cama aqui pra dormir, né? E já tá anoitecendo, mano. Beleza. Bora que bora. Passa essa noite. Conseguimos, mano. Beleza. Levei dano aqui. Deserto. Acho que é deserto, né? É. Mas esse é o bioma de deserto. Tá um lugar de deserto, mas não sei se é o próprio bioma, né? Bora conferir, mano. Se eu achar uma vila, acho o camelo. Ou um vendedor ambulante, mano. Opa, um vendedor ambulante. Por quê, mano? Se você me vender uma espada de diamante encantado, eu te dou muitos esmeraldas. Tô bem, não serve pra nada, velho. E vocês também não, iramos. Beleza. Eu vou nessa direção, mano, que pra cá só tem água, né? Oxi, mano. Já era também. Beleza. Comer aqui, senão. É, né, mano? Mano, só sei que, mano, eu vou ter que fazer uma longa jornada, mano, pra encontrar o bioma de cerejeira. Tem como não, rapaz? O bioma é muito difícil, mano. E eu não tô achando nenhuma montanha por perto, mano. Beleza? Bora continuar essa jornada, mano. Essa jornada épica, mano. Sobora. Beleza, deixa eu vir pra cá. E bora seguir em frente. Confia, mano. Beleza, mano. Bora que bora. Vou subir aqui. Bora. Beleza. Só bora que bora, mano. Ah, mano. Eu estou andando aqui já faz. Acho que minutos. Já faz minutos, né? Beleza, mano. Só bora. Deixa eu ver aqui. Caverna? Entendi, mano. Não é nada aqui, mano. Beleza, não é caverna, mas se for, eu não vou não, mano. Tem aqui outra. Ah, vai se ferrar, mano.
Se eu morrer. Toma. Beleza. Só bora que bora, mano. É uma caverna bem pequena, mano. Mas inútil não foi não, que eu achei um ferro, mano. Pronto, ele dropou o arco. Sorte que eu coloquei a cama pra se eu morresse, nascer aqui de novo, mano. Consegui dois ferros aqui. O que eu vou fazer agora? Minha... Dar o fora daqui. Pegar uns pãozinhos, mano. E é claro, galera. Siga em frente, mano. Só bora. Logo acabou de matar uma ovelha, mano. Eu peguei. Peguei. Se eu precisar de comida, eu já tenho, mano. Né? Tá bom. Eu vou passar aqui, mano. Eu vou ter que ir por cima das árvores. Começou a chover aqui. Beleza, mano. Oxi, oxi. Aí, pronto. Tá cavando aqui, mas eu vou ignorar. Vou continuar seguindo, né, galera? Então, subo. Calma. Bora que bora. Beleza. Bora continuar seguindo aqui, mano. Mano. Achei uma vila. Achei uma vila de novo, cara. De novo achei mais uma vila, cara. Forte, mano, que eu sempre tenho óculos reserva. A terra não é tão inútil, não, mano. Beleza. Uma vila, mano. De novo, cara, boa, mano. Beleza, mano. Cara, velho, que isso? Mano. Bora explorar. E aí, senhor Adrião? Só de boa, meu filho. Calma, que não tem nada. Cara, mano, mais uma vila, cara. Isso é muito bom, mano. Ó. Sou muito pro, rapaz. Tô zoando, não tanto. Acho que nessas casas não vai ter coisa valiosa. Só uma cama, mas eu não preciso. Beleza, não tem nada, só um aldeão aqui. Mas eu sou muito bom de mira, cara. As ideias, mano. Agora vem dizer que isso não é sorte, mano. Opa, tem um escrevo ali que eu posso pegar. Sai da frente, aldeão. Que eu preciso passar. Já era. Esse spawn será um meu. Sai fora. Machado não é roubado, oxe. Pronto, oxe, atravessei a porta, mano. Agora vamos pegar esses trilhos. Deixa eu quebrar aqui. Com isso eu posso fazer mais pão, mano. Assim eu preciso pegar toda hora comida, mano. Que eu vou ter comida suficiente, eu acho. Deixa eu pegar aqui. Agora, mano. Chega aqui, agora tudinho, mano. Chega aqui. Ah, mano, que isso é sério, mano. Cara, algo de inútil. É, qual coisa que tá sendo mais inútil? Lã.
Então. Bora, mano, avançar aqui, bora assaltar as casas, mano. Eu sabia que essa casa não deve ter muita coisa boa, não. Beleza. Mano, essa vila é enorme, cara. Bora assaltar aqui, rapaz. Opa. Beleza. Calma. Mano, eu tenho muita batata, velho. Pronto, agora eu vou dar a fuga, mano. Eu não fico aqui não, rapaz. Beleza. Temos mais pra cá. E calma, mano. Eu como vou ser bobo. Vou pegar esses trigo, mano. Beleza, mano, o que eu vou fazer agora? Vou replantar, mano. Deixa eu colocar aqui. Sai do meio, agora. Se eu te bater, mano, você vai querer me eliminar. Pronto. Presente pro aldeão, rapaz. Beleza, bora continuar assaltando as vilas. As vilas. É a vila. Tem mais casa. É. Só um lugar de poção, não quero. E. É, né? Bora pegar aqui, mano, esses trigo, né? Acho que eles não vão ligar se eu pegar só um pouquinho, mano. Vou colocar a cama aqui. Bom, dormir aqui, mano. Não, os monstros vão nascer e me atacar. Beleza, vamos pegar tudo aqui. Só bora, mano. Pra falar, velho, tem bastante trigo, mano. Calma. Olha no meu inventário, tem 36 blocos de trigo, mano. E é muito, cara. Ali tem mais coisa, mano. Construção, beleza. Eu vou lá. Aqui. Acho que tem nada também, não. Beleza. Agora. Calma. O aldeão ainda dorme, velho. Que isso, velho. Beleza. Calma. Não tem nada. Bora continuar. Beleza. Bora que bora. Oi. Beleza, mano. Calma aí, galera. Pegar as coisas. Mano, eu quero levar tudo, cara. Mano, eu quero levar tudo, mano. É tudo mesmo, cara. Eu preciso deixar alguns itens. E. Isso vai acabar custando muitos itens que eu. Calma. Ativa aqui. Pronto. Isso aqui é lava, né, mano? Ainda não, mano. Eu já encontrei bastante coisa. Um portão em ruínas, mano. Do lado da outra vila que eu achei, mano. Eu acho que eu vou continuar nessa vila, mano. Depois continuar nossa aventura, mano. Beleza, mano. Bora que bora. Deixa eu vir pra cá. Deixa eu vir pra cá. Invocado pode definir dormir. Beleza. E pronto, mano. Eu vou conseguir renascer aqui, mano. Eu acho, né? Ô, aldeão, sai da minha casa. Roubei a casa do aldeão, mano.
Você vai ver no meu vídeo novo. É, depois tu manda o link lá no Discord que eu assisti. Calma aí, mano, já volto. Beleza, mano. Voltei aqui, eu só mudei de lugar, mano. Pronto, eu acho que essa vila fica no portal de ruína ali. E, mano, tô dando muita sorte, cara, nessa fila, cara. Cara, eu posso ficar aqui, deixa eu ver o que que é isso. Tem muito itens interessantes. E fininho pra dormir, beleza. Beleza. Calma, deixa eu guardar isso aqui. Muita coisa, mano, rara, velho. Beleza. Deixa eu deixar o bloco de madeira aqui. Deixa eu colocar aqui. Deixa eu colocar aqui. Pega aqui. Pronto. É, meu trabalho fica aqui. Beleza. Vou fazer meu pão de boa. Beleza. Só bora. Deixa eu fazer aqui mais. Pronto. Eu tenho um pack maravilhoso. Vai ser um pack aqui, mano. Beleza. Agora que bora, deixa eu fazer aqui. Deixa eu